explodir! Vai explodir a merda lá! Caiu pra baixo! Afasta! Meu Deus. Olha que botou outra aqui, ó. Já solta! Eu peguei o corpo lá embaixo, cara. Parabéns que tu amarrou o foguete lá. Ele é amarrado com um barbante, cara. Fogo Ei, o derreteu. ano passado foi melhor, hein? O ano passado foi mais seguro. Olha aqui, olha aqui. A hora que pegou fogo, lá que desliga. Ei, amarraram com barbante? Não, é que o outro é amarrado meio só com a fitinha. E conforme o fogo saiu, conforme o fogo pegou, ele queimou, ele caiu. Nós temos que ter folhado mais alto que ele. Eu falei pro Alex, põe mais alto que o Johnny. Mas ó, ó, Olha lá. ó, Olha lá. ó. É nóis! Eita!